Boa tarde. Hoje é sábado. Eu ontem fui para o hospital com a Rita, como sabem. E hoje eu vou a uma consulta mais o Arthur, ali à Hélice, a quadra da vista. Às 2 horas. São agora 1 hora da tarde. Nós vamos todos. Só que eu vou na frente. O táxi não leva tudo. Ainda vê mais o Fernando. E vou gravar. Vou fazendo algum vlog assim por mim. Vamos tomar aqui um cafezinho. O tempo está quente, que mete-me outra vez. É, mas é assim, mês de agosto. É, quente. Mas também, depois da manhã já acaba o agosto. Começa o verão. O verão ainda, o setembro. Acaba o verão, o setembro ainda faz calor. O tipo também faz. E como assim, vernos assim não tão sido muito rigorosos como antigamente. No tempo que eu estava na escola. E dos outros mais antigos do que. Para que o não se acabe de preparar, que é para a gente se andar. Então vamos então lá à consulta do Porto para saber realmente o que é que se passa na vista dele. Ah, o Fernando já está aqui atrás de mim. Nós vamos agora ir andando para aí abaixo. Já são 1h20 e ele tem que estar lá às 2 horas da tarde. Pronto, a Isa vai no táxi atrás. Não cabe tudo, a gente também não vai estar a pagar dois táxis. Sai depois de mim de carro para baixo e para cima. Assim eu faço a caminhada e gravo. E ele levou-me de táxi atrás. Agora vou virar aqui a câmera para a porta para mostrar a vocês o tempo como é que está. Oh. Está um excelente dia, ó. Só é o calor. E o sol cada vez espalha mais. Ó. Nós estamos vendo aqui. Ó. Está batendo aqui. Enquanto esses apartamentos aqui. Está mesmo quente. Está a 27 graus. Mas corre um arzinho. Não muito, mas está corrente. Lá mexendo aqui com essas canas. Ainda se o sol tivesse com um arzinho fresco, até que não incomodava muito. Mas o sar é um ar quente, o ar de verão é sempre quente. Não está um ar fresco. Mas a gente tem que se amanhar. Sim, a natureza. Cada estação tem a sua coisa. O verão é calor, a primavera entre calor e meio frio, e o outono meio esfriado também, e o inverno, como sabem, também é frio. Mas também tem invernos que também são assim quentinhos. Há 2 ou 3 anos para cá já não faz aqueles frios que me fazia. Faz um frio, mas pronto. A gente sente aquele arrepio, mas não é um arrepio como gosto de estar a tremer. Bom, estamos passando aqui neste bairro, esta rua chama-se a Rua do Imigrante. Aqui os bairros de navio. Já filmei isso aqui uma vez ou duas. Mas para onde eu passo, eu gosto sempre de lembrar alguma coisa passada. Assim, muitas pessoas da ponte já conhecem isso aqui, eles têm barcados, né? Agora até aqui a fazer obras e vai ter que desligar. Bom, vamos passando aqui na rua Nossa Senhora do Rosário. Isto aqui é a cooperativa das capelas.
Foi fundado em 1978. O nome lá aqui na frente. O que se lembra aqui desta casa grande branca? Eu já falei aqui uma vez. Será que uma quinta grande? Cara aqui de São João da Guiar. Muita gente assim mais antiga que ainda é viva. Está aí para fora, imigrados. Deve se lembrar. São João da Guiar. E aqui também onde está a oficina de carros. Também era uma quinta que era de um senhor chamado Nascimento, o senhor Nascimento, um senhor que tinha uma carrinha muito antiga. Eu conheci esse senhor. Esse senhor já morreu já há 30 e tal, ou uns quase 40 anos, mais ou menos. Eu era um rapaz, estava na escola quando eu conheci esse senhor aqui. Tinha aqui muitas laranjas, muitas bananas. E aí um pomar bonito aqui de fruta. Agora está uma casa e uma oficina. Então, saímos agora da consulta do Doutor da Vista. Vou ter levado aqui para um oftalmologista. Mas já é uma consulta paga. Agora estão qualquer coisa na vista. Ele está mesmo a precisar de óculos. Segunda-feira hoje não dá. Para que o Fenaco está fechado. É em Ponta Delgada. Vai ser uma consulta paga para o doutor meter ali um líquido na vista, que é para ele abrir aquela coisinha de bolho, para realmente outras máquinas especializadas para ver realmente qual é a qualidade dos óculos para poder usar. Eles ali não podem fazer nada. A graduação não. Eles meteram para ver, o miúdo não consegue ver nada, assim vai ser melhor ir lá abaixo é o centro de especialista para ver então realmente o que é que se vai passar e o que é preciso. Ok, depois de chegar a casa eu te falar mais qualquer coisa. Então vamos finalizar aqui esse vídeo. Um cafezinho, convidei aqui a Isa para tomar um café. Isso, né? Só que essas chaves não se vê muito. Mas dá para ver, se ele empinar para lá, vê-se. Ah, está lá. Para quem bebe cafezinho, se é tomar um cafezinho, e não puder, bebe um chazinho, ou água, ou sem. É quente. É bom café de qualquer maneira. Quente, mas não frio. É escaldar a língua. Ai, amigas, tanto calor, mas agora está uma brisazinha. De lá de vez em quando vem uma brisazinha pela janela dentro. Mas está bastante quente. Este fim de mês de agosto e o princípio de mês de setembro vai-se. Já. Vá-se para queimar. Bom, para hoje já sou. Espero que gostem deste vídeo ou vlog, como quiserem tratar. Obrigado a todos que estão aqui no meu canal e para alguns que estão a chegar. Não se esqueçam de passar na página do Facebook. Não se esqueça de passar na página do Facebook. Deem um like, avaliem o vídeo, que é muito importante. E lá vai deixar mais três vídeos, mais três canais, que é o canal da Isa, o canal do Nando, que é a minha filha, e da Rosalita, que é a minha filha. De resto, tenho o resto de um excelente sábado para todos. Fim de semana, um bom fim de semana para todos, aliás. E que corra tudo bem. E até amanhã, se Deus quiser. Amanhã. Oh.